ficou boa. Vem, um jeito mais. Tom. Tom, vamos precisar, Tom. Filmando. Solder! Vamos ver a coisa mais bela. Vamos ver as belezas do arinho. Pouquinho bonito, hein, Massaro? Hã? Ah, pouco é pouco? Oi, show. Nós vamos... É porque a lona, vamos descer lá embaixo. Nós vamos descer. Deixa eu sair, amigo. Pera aí, Solder. Solder! Show mesmo, hein? Tem um nome aqui? Não quer tirar? Não quer? Já qual o nome? Rapaz, é um vacilão aqui, né? Tem que dar um jeito de descer isso aqui, rapaz, lá embaixo. É de calor. Esse ano que vem a gente vem. Ano que vem tá apropriado. Não, se você quiser, minha coisa não tem que ter, mas se quiser, vem essa semana e a gente vem. A gente vem. Agora não tem fo... agora fiquei feliz, agora fiquei feliz. Porque eu sei que não é o meu, né? Então você tá se escondendo no mato aí, né? Onde você vai? Ué, ele tá indo pra algum lugar esse aqui, né? Deixa eu tomar de cá. Acabou, chá e chudeu. Já, e coisas, ó. Vai indo. He goes straight way. Vai indo pra frente. Go, go, go. Ó, oh, Marcelo, já estamos chegando lá, hein, já, hein? Rapaz, mas Ah, já era, já tem um cordão vermelho ali, ó. Ó. Oh. Tá meio abandonado o negócio aqui. Vai embora, vai descendo pra baixo, mas tá cheio de coisas vermelhas. E bom, esse tênis meu tá horrível pra descer aqui. Ó, negócio tá meio já desapropriado, hein? Tá meio desapropriado já pra descer. Vai descer mesmo? Então, demorou. Aê, caramba, eu perdi isso! Não! Não! Eu tenho que ficar atrás, então. Foi no Facebook, cara. Vai, Tom! Devagar! Vai, Tom! Rapaz, não sei não, mas... Oh, vai na boa, porque qualquer desvacilha aqui você desce que nem escorregador, né, velho? Ah, não, eu não vou mais. Olha que chique, olha que chique. Deixa eu passar na sua frente, vai. Vai, então. Caramba, não tem como apaiar, agora eu tô pegando o telefone. Rapaz, mas pra subir vai ser zoado, hein? Não, não, pra mim de boa, fala assim. Ó, o negócio aqui é zoado, hein? Vocês querem descer mesmo? Vai dar o trabalho. Vai dar trabalho, hein? Não, não, só até aqui, Massaro. É só essa parte aqui só. É, melhor a gente descer, porque o negócio aqui é... O negócio aqui tá meio zoado. É, falei. Ah, bora. Vem aqui.
Olha o tamanho dessa árvore caída. Gente, mas muito bonito esse amarelo, hein? Amarelo, marrom, verde. Iro, iro. Rapaz. Tom, eu tinha. Tom, eu tinha que tomar esse cabelo aqui. Olha só. Mais dinheiro? Quem é esse? Quem é esse? Quem é esse? Danger! It's a play danger! Oh my god! Olha que essa árvore caída no chão. And it's three. Make it here. A Márcia! Voltando, Márcia! No... Complicado esse, estamos voltando. O Tom caiu no chão. Caiu? Ah. Pegou a bota do Tom, por quê? Nossa, ele fica muito uruçai. Olha, cheio de carapiche da roupinha dele. Não tem problema. Ele quer passear, ué. Se ele saiu da casa dele, porque ele quer andar. Vamos ver na sete, já tomando ali umas... Vou voltar. Pera aí. I'm coming back my car. Meu car. Ai, querido, já. Cheguei, que tá, ó. Come here. Segura aqui, ó, senão ele te... Eu não tô batendo foto, filmando. Vamos, Chauder. Apunca. Chauder, tá aqui, me tem que dar sair. Mirou. Mirou, Chauder. Pera aí, Solder. Pera aí. Stop. Please. One moment. Tá gostando, Solder? Oh, tudo.